Olha só, gente, como acontece as famosas ventanias dessas chuvas rápidas de verão. Olha só, uma grande formação de nuvens no céu, isso de forma muito rápida, né? Essas nuvens logo aqui em cima, elas fazem com que ocorra, desça uma grande massa de ar, uma grande massa de ar frio. O ar, quando ele está frio, ele fica denso, então ele desce para a superfície. A superfície está muito quente, então essa grande massa de ar, ela aquece, se agita, formando assim as ventanias, né? Olha aí, ó, só, né? As ventanias, né? O vento, como nós chamamos, que o vento é nada mais exatamente que o ar em movimento, mas isso são coisas passageiras, né? São as chuvas de verão, como se chama. E aí deu para entender direitinho como se formam esses ventos fortes nas tempestades de verão. Abração e até a próxima.